Olá, desculpa o atraso que deu um erro aqui no meu celular, tive que trocar o celular. Odete, tô no outro celular, tá? Eu vou mandar mensagem aqui, qual que você vai usar a roleta. Fale pra mim como eu troquei de celular, como é que tá o som. Bom dia, gente. Atrasei um pouco aqui para entrar. Deu um problema aqui. Deixa eu ver agora, arrumar esse. Bom dia, Rosana, Sandra. Fala aí como é que tá o som para mim, gente. O som tá bom? Ai, que bom. Que joia. Bom dia, a imagem tá bem? Lúcia Marques, bom dia. Bom dia, Odete. Troquei de celular, tá, Odete? Não sei o que que aconteceu aqui que não consegui no outro. Então tá bom, Rosana. Obrigada, Rosana. Adriana, tudo ok? Tá tudo certo. Oi, Tereza. Lícia Marques. Que bom, obrigada, viu? Obrigada do retorno aí, gente. Deixa eu ajeitar aqui. Essas conexão é difícil, né, gente? Vamos ver se eu consigo acessar aqui agora. Penha, bom dia, Ruth, Rosimeire, de Minas, Elizabeth, Adriana, beijo, beijo, Guarapari, Adriana, Wanda, bom dia, gente. Aqui deu certo também. Maria Isabel. Bom dia. Solange, bom dia. Agora sim. Então, Odete, no celular do WhatsApp de venda, tá? Que você vai falar comigo depois da live, tá bom? Diva Dutra, Luísa Viana, bom dia. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? E essa pandemia, hein? Como é que nós vamos parar, né? Diva Dutra, bom dia. Meire Barbosa, bom dia, querida. A Meire, já conversamos hoje já. Ela tava me esperando. Falei, que bom. Sinto falta quando você não aparece, viu, Meire? Sueli Maria, bom dia. Linete, bom dia, Linete. Olha lá, vamos seguir a Linete? Bom, a Linete é um exemplo para ajudar a divulgar as minhas lives. Ela marca o nome da pessoa embaixo, aí a pessoa consegue saber que tem a live, né, Linete? Rosa Porto, olha lá, avisando Rosa Filamínio, Severa, Elvira. Bom dia, turminha. Claudete. Que bom ver vocês aqui, plena, 9 horas da manhã, na minha live. É sempre um prazer de estar aqui, tá? Miriam, Sônia, bom dia. Bom dia, gente. Eu acho
Essa tecnologia às vezes dá um susto na gente. Eu não sei o que que eu mexi nesse outro aqui que eu não conseguia entrar de jeito nenhum. Mas eu aí troquei o celular, deu certo. Maria Antonieta. Mas é. Eu fico admirado com essa tecnologia, né? De poder estar com vocês, pessoas do Brasil todo, e tentar passar a minha arte, alguma mensagem boa para vocês, tá? Roraine Valentini, bom dia, de Santa Catarina, olha aí. Tudo gente de longe, né? Que bacana, né, gente? Então, é isso. Essa pandemia me fez a ensinar muita coisa. Da gente poder transmitir o meu artesanato, que eu faço há 35 anos. E hoje eu posso dar uma aula detalhada, né? A televisão é muito rápido, a televisão é muito rápido, não dá tempo de, às vezes, a gente finalizar a peça e nem explicar, nem tirar dúvida das pessoas. E a live tá aí, né, gente? A live acho que veio pra ficar. Então, eu aqui no conforto da minha casa e vocês na casa de vocês, a gente poder conversar, a gente poder trocar ideias. E isso é muito bom, né? É uma aula de 1h15, 1h30 que eu consigo passar para vocês, tá bom? Então, para isso eu preciso, né, que divulgue essa live, compartilhe no modo público e assim vocês participam do sorteio e mais pessoas vão ver a se motivar a fazer o artesanato, né? Gracinda, aqui de Portugal, que legal! Seja bem-vinda. Rosa Porto, já chamei as amigas e as inimigas. Ai, ai, ai. Maria Antonieta, quem que não tem, né? Amigas e inimigas. Essa é boa. Gente, todo dia eu recebo mensagem de pessoas que tá com depressão, tá com problemas e elas querem fazer artesanato, né? E é difícil eu estar, ainda mais agora nessa pandemia, fazer uma aula presencial, mas eu acho que a live você pode rever, pode assistir, pode voltar ao vídeo. Olha que facilidade a nossa tecnologia. Então, eu acho que a gente tem que adaptar essa nova forma de dar aula, de transmitir algo que faz tão bem pra gente, né? Então, eu vou falar para essa pessoa que a gente tem que se modernizar, né? Então, vamos divulgar isso, tá, gente? Vamos divulgar o artesanato, que o artesanato faz bem para muitas pessoas depressivas. Aí eu perguntei para a pessoa por que que ela tá com problema, disse que teve uma depressão profunda, porque disse que ela perdeu a mãe, e aí ela deu uma depressão muito forte, e agora tá fazendo tratamento, mas diz que o artesanato está ajudando muito. Então é muito bom, né, ouvir isso. Então vamos lá, né, gente? Então vamos fazer artesanato, vamos divulgar nossa arte. Hoje eu fiz uma peça que eu fiquei apaixonada. Espero que vocês gostem, tá bom? Eu vou abaixar a câmera aqui para mostrar para vocês, tá? Seja bem-vindo mais essa live, gente. Olha, vou usar esse guardanapo. Eu acho esse guardanapo maravilhoso, gente. Cada papel, cada guardanapo
que eu pego, a gente começa a ter a criatividade, tá? Então, olha que peça simples e bonita que vai sair hoje, tá bom? Olha, esse guardanapo, ela tem. O que me chamou a atenção é esse desenho aqui, ó. Essa papoula super bem feita, parece uma pintura que eu gosto muito. Então ela vem quatro e vem também essas florzinhas delicada de rosa, né? É lindo, né, gente? Então, dá para se fazer muita coisa. Olha, eu vou fazer um suprá. Então aqui é um suprá. Eu tenho suprá, gente, na medida do guardanapo. Então fica ideal pra gente colar, tá? E fazer suprá. Ah, eu não adaptei ainda usar suprá assim na minha casa. Eu uso de paninho. Mas agora, depois dessa peça, acho que eu vou fazer pra mim, tá? Porque eu me apaixonei. Então, a gente pode pegar um guardanapo, você pode aplicar ela inteira, tá? Olha, né? Pode aplicar inteira, fica lindo. Esse guardanapo, ela é super alegre, super bem estampada, fica lindo fazer desse jeito. Agora, fazer um suprá desse jeito, vocês vão saber fazer, né? Então, eu já fiz diferente para ter mais ideias, mais criatividade. De repente, vocês vão fazer para alguns clientes, porque, gente, essa técnica é fácil, é barato e é útil e é lavável. Então, dá para vocês venderem, tá? A gente tem que mostrar a nossa arte para vender também, né? Mas fazer para família é melhor coisa, né? Ó, então, aqui eu passei um fundo de tinta acrílica, tá? Passa uma demão, lixa e passa mais uma. Tá? Deixa ela branquinha. Porque quando eu uso guardanapo, eu gosto de usar branco, porque quanto mais branco, mais o guardanapo vai ficar mais realçado, tá? Aí eu pinto os dois lados. Já passei a ideia para vocês da gente fazer um suprá de vida, suprá de dia a dia. E de repente você pode fazer tema de Natal do outro lado. Então, fica dois em um, tá? Então, é isso que eu quero fazer. E olha o resultado. Como ficou, gente? Olha. Dá pra ver? Deixa eu baixar mais aqui. Olha que suprá delicado que ficou. O que que vocês acharam? Fala aí, gente. E não tem nada de complicado, nada de difícil. O trabalho que a gente tem é recortar e colar, usar estêncil, tá? Então, usei quatro desses daqui, tá? Dessa figura maior. Essa folha meio longa eu tirei, só deixei essa folhinha mais curta, que achei que combina mais, tá? Então, eu fiz aqui a peça, mas achei que talvez vocês queiram, né? Deixei só aqui o estêncil para fazer. Mas como é uma live que tem gente que assiste pela primeira vez, está vendo a decupagem, então eu vou fazer rapidinho aqui um fundo que eu fiz aqui com rosa, tá? Que usei então esse rosa aqui, ó. Porque achei que branco, achei que ia morrer. Achei que ia dar mais alegria um rosa. Bem suave, tá? Pra gente usar o guardanapo, a gente tem que usar um rosa bem suave.
E deixa para deixar ela mais suave ainda. Eu tenho da marca que eu uso, mas ela não tá aqui. Eu vou pingar um pouquinho da gel para matizar, tá bom? Ó. Esse é da Acrylex, eu tenho o da Corfix para vender, tá bom, gente? Agora não sei onde é que eu acho que eu recolhi. Ó. Então eu misturo o gel com a tinta. Pode ser o gel um pouquinho menos do que a tinta, tá bom? Então, vamos lá. Sara Pereira Linhares, amo seus trabalhos. Obrigada, querida. Vou pegar uma esponja macia, tá? Então, eu já tenho o passo bem adiantado, então não vai estender tanta live, mas eu acho importante eu dar uma explicação aqui. Então, eu misturo, ó, já misturo o gel com a tinta e venho, ó, bem suave, tá? O gel, a função do gel é de retardar a secagem da tinta para que a tinta não seque aqui rapidinho e para que dê tempo de você mesclar bem, deixar no tom que você gosta, tá bom? Então, ó, bem simples, tá? Então, puxei, ó. Bem, movimento circular, tirando a marca e fiz uma pátina bem aguada aqui, tá? Mas usando o gel. O gel é legal pra espalhar bem. Tá? Simples, né? Esponjinha na água. Enquanto ela seca aqui, eu já vou fazer um outro passo, tá? Depois a gente volta. E pra colar também é simples, né? Deixa aqui do lado. Sônia Alcântara, bom dia, Terezinha. Então, eu já fiz alguns suprá, né? Não lembro quanto que eu fiz, mas já fiz suprá de Natal, então de repente a gente pode fazer o outro lado de Natal, gente. E aí você usa, né, em duas ocasiões. O que vocês acharam? Né, assim, isso daqui, o suprá, é uma coisa assim tão fina que dá pra você deixar empilhado, guardar, então dá pra fazer com muitos temas. E o guardanapo tá aí, né? Eu tenho um catálogo maravilhoso de guardanapo. Alguns são meus, da minha criação, mas tem muitos guardanapos lindos como esse que eu adoro, tá, gente? Então, enquanto seca lá, eu vou fazer o prato. Agora, olha o prato, gente. Olha o prato. Já adiantei também, eu vou fazer no outro. Olha que lindo. Esse guardanapo, gente, você pode fazer em caixa, qualquer peça, fica muito alegre. Ela é muito linda. Tá bom? Obrigada dos corações. Tá? Então, já deixei adiantado. Eu vou fazer aqui nesse prato aqui, que aqui eu vou fazer um prato de sobremesa. Esse é um prato raso. E vou fazer um conjunto, né? Então, ó. Ó, para vocês saberem ter um aproveitamento de guardanapo, eu usei aqui. Deixa eu ver se não tá aparecendo. Não, ainda não tá aparecendo no branco, ó. Olha que lindo, ó. Eu usei essa borda. Usei essa borda aqui, ó. Dá pra ver? Ó, é assim, ó. Usei essa borda que tá no guardanapo, tá?
Eu não perco nada aqui, ó. Quase não perco nada. Então, pode desmembrar ela aqui, ó. Essa borda aqui, então, utilizei pra fazer aqui uma bordinha. E assim, o guardanapo rende mais, né, gente? E aí, esse daqui, quero colar aqui. Mais aqui. Tá? Então, aqui, como o prato é menor, vou pôr somente duas figuras. Depois eu mostro como que eu posicionei o prato raso, tá? É mesmo, Linete, é um mimo esse guardanapo, tá, gente? Pode solicitar o catálogo, que eu envio pro Brasil todo, tá? Então, ó. Então, prato, vocês sabem que a gente cola atrás, né? Limpa com álcool, deixa bem limpinho. Então, recorta o guardanapo e vou colar o guardanapo do lado direito, o lado estampado, virado pro prato. Ó. Então, aqui eu acho que vai ficar bem legal, tá? Cola gel. Deixa eu pôr um peso aqui para não voar. Cola gel para decoupar. Não, desculpa, gente. Esquece. É que eu já tô fazendo a madeira e coisa aqui junto. É decor fix. Desculpa. Deixa eu pôr o decor fix aqui em cima. Prato. A gente usa o decor fix 150. Tá bom? Tá? A cola gel a gente usa pra madeira. É que hoje eu tô fazendo duas técnicas aqui, né? A cabecinha tem que estar boa, senão faz confusão. Então, pra prato, pra porcelana, a gente usa o Decorfix incolor. Também tem o catálogo de as cores mais básicas, as cores mais importantes, eu tenho no catálogo à venda, tá bom? Ó, e a Decorfix, é bom a gente sempre misturar bem, tá? E qual pincel adequado para usar? A gente deve usar esse pincel baratinho de cabo amarelo, porque ela é cerda e a gente consegue esticar esse incolor. Porque o que que acontece? O excesso de produto rasga o guardanapo e enruga o guardanapo, tá? Então, ó, eu deixo um peso aqui, levanto. Eu sei mais ou menos a área que vai vir aqui, né? Então, esse é o Decorfix incolor. E para que o prato seja lavável, a gente só usa esse produto, tá? Decorfix incolor. Ó, encostei, então eu já posso tirar aqui. Ela não vai... É que eu tô com ventilador na minha cara aqui, que tá muito quente hoje. Ó, então, eu estico bem o produto. Ó, e venho encostando aqui, ó, devagarinho, tá? Então, se você coloca muito produto, a hora que você coloca o dedo, ela vai grudar e vai acabar rasgando. Então, esse produto tem que ser bem esticado, tá? Ó, faltou um pedaço aqui, vem, e tá bem coladinho agora. Pega um plástico, Ceni da Silva, bom dia, do Rio de Janeiro, bom dia. Eliana Leal, sim, para fazer essa técnica tem que queimar, senão a tinta se solta tudo, tá? Se for fazer para decoração, tudo bem. Mas se você quer lavar, se você quer usar no seu dia a dia um prato maravilhoso como esse, tem que queimar. Tá tudo explicado na embalagem do produto, tá? E no final da live eu explico como que vai ser a queima. Ó,
Como eu coloquei um pouquinho só e estiquei bem, tinha uma saliência aqui. Parece que tinha um pelotinho aqui. Então, como eu já apliquei quantidade bem esticada, ela já está praticamente seca. Eu acho que com o ventilador que eu estou aqui na minha frente, então, ó, já secou. Então, eu já posso aplicar essa Decor Fix incolor de dentro para fora, continuando esticando e passo camada. Uma camada bem esticando, ó. Aí, deixa secar, tá? E passo depois que secar, passa mais uma demão do mesmo produto incolor. Então, ela vai fazer o papel da cola, né? Mas ela é a Decor Fix incolor, tá bom? Aqui eu já deixei adiantado, já passei duas demão, né? Então eu já posso vir. E ela é a base água, fácil de você limpar, pincel. Oi, Seni, obrigada, Seni. Ó, deixa eu colocar meu potinho aqui, minha caneca pra ficar mais alto. Então, aqui já passei, colei, já passei duas demão. Então, agora eu vou vir com a Decor Fix branco e vou pintar somente a figura do guardanapo, tá? Decor Fix 150 branco. Agora eu venho com pincel macio, tá? Pode ser esse, pode ser este, tá? Agora eu preciso de pelo macio para não ficar marcado. Deixa eu ver quem mais entrou. Vilma compartilhou, obrigada, compartilhamento, pessoal, que é isso, é muito importante. Deixa eu colocar um pouquinho aqui. Então, agora venho com Decor Fix branco, tá? Por quê? Porque eu quero deixar ela tirar a transparência do guardanapo. Como o prato é transparente, o guardanapo é transparente, então eu preciso pintar de branco para que realce bem o guardanapo, tá? Tirar a transparência dela. Olha, olha a diferença. Deixa eu puxar aqui a imagem aqui para ver se consigo mostrar. Olha, aqui ainda não tem branco, tá vendo? Então, ela fica transparente. Aqui já tem o branco. Olha como cobre, ela fica mais viva, o guardanapo, tá? Então, eu venho aqui, ó. Venho com branco, cobrindo com cuidado, tá bom? Pra não ultrapassar o guardanapo. Pincel mais na beirada. A beirada dá medo, né? Ó, um pincel legal é esse chanfrado, viu, gente? Esse chanfrado, ela tem a ponta, tá vendo? A ponta mais fina. Então, a gente consegue chegar pertinho aqui, ó, da borda e não ultrapassar. Se caso ultrapassar, é só limpar.
enquanto ela tá seca, tá molhada, dá pra você tirar perfeitamente, tá? Ó, então, vem, ó, com a pontinha do chanfrado. Esse é o 427, número 12, tamanho ideal. E que ela faz a folha também. Ah, ó, então, deixa todo branquinha, ó. Se caso a sua tinta estiver mais transparente, espera secar e passa mais um ademão, tá bom? Como essa minha tinta já tá no finalzinho, então ela fica mais grosso, tá? E assim eu vou fazer esse lado do mesmo jeito, só que eu preciso passar mais um ademão. Sempre duas ademão da incolor, tá ok? E aí, gente, eu já tenho o pratinho aqui adiantado, né? Deixar ela secando. Olha, até eu colei. Aqui, o que que eu fiz? Aqui, nesse daqui eu peguei, fiz um círculo bem no tamanho do fundo do prato, tá? Vocês podem fazer numa cartolina. Aí, corta o guardanapo nesse tamanho do círculo e cola. E usei as bordas, essa parte do guardanapo, ó, essa bordinha, tá vendo aqui, ó, a borda. E aqui, essas flores delicadas que fica no meio dela, também aproveitei, ó. Tá? Olha. Então, eu aproveito. Nesse guardanapo, aproveito praticamente tudo. E além de que esse guardanapo é lindo para você usar inteiro também, né? Se você quiser usar ela inteirinha no prato, fica maravilhoso também, tá? Mas quis dar essa opção para vocês, pra gente poder mostrar o que a gente pode fazer. Usando guardanapo recortando, ó. Aproveitei todas, ó. Essa tinha metade, então aproveitei o pedacinho, pus na borda e colei, tá? E essa parte aqui, né? Vou fazer o estêncil. Olha que lindo o estêncil, gente. Peraí. Tem que aparecer uma coisa branca aqui. Olha o estêncil com o dourado, gente. Tá? Para usar esse estêncil num prato que é super liso, ou a tinta também é bem meio transparente, então tem que ter um certo cuidado, tá? Então vamos lá. Então, e aqui, então, colei o guardanapo da mesma forma que eu expliquei para vocês e passei todo o fundo, tá? E essa borda aqui, deixa eu ver, ó. E essa borda fiz com dourado, tracinho, dois pontinhos, tracinho, dois pontinhos pra ficar um acabamento em volta do guardanapo, tá? Então, vamos lá. Eu vou explicar o estêncil aqui. Então, usei um estêncil que tem bastante folhinha, bastante arabesco, pra ficar bem trabalhada, ó, essa daqui, tá? E ela é super delicada, deixa eu ver se, eu acho que eu não vou conseguir colocar, acho que ela vai pender. Vou fazer aqui na mesa mesmo, tá bom? Depois eu mostro pra vocês, ó, olha o estêncil. É dourado. Vou pegar o meu dourado. A tinta Decor Fix tem o dourado branco, metálico e prata. Aqui eu achei que o dourado ia realçar bem. Então, deixa eu tomar essas tintas. A tinta, principalmente o dourado, gente, eu preciso de uma espátula para misturar bem, senão ela fica aguado de um lado, tá? Ó,
Então, ela tem um pozinho do brilho, fica concentrado aqui embaixo. Então, eu preciso misturar bem o produto, tá? Vou colocar aqui no pratinho. Aqui, com o pitoá, não deu muito certo, tá? Pincel pitoá, esse que a gente usa. Mas o pincel pitoá, ela é cerda. Então, ela é muito durinha. Então, não fica legal para usar com extenso aqui no prato, na madeira, perfeito. Aí, o que mais deu certo é essa esponjinha, ó. Esponjinha de cozinha, o lado macio. Então, eu venho aqui, ó. Escolho um arabesco bem trabalhada. E vou. Pego. Um pouquinho da tinta e venho esponjando. Pouca tinta, tá? E aí vou. Deixa eu fazer mais um aqui. Sempre escolha um lado do estêncil que tenha bastante arabesco. Olha, com esse dourado, o prato fica muito chique, gente. Eu vou fazer ela. Ela é rapidinha, eu vou fazer ela toda, porque eu quero ver o resultado dela. Ó, o prato tem uma curva, então tem que vir com muita calma, tá, gente? Segura firme e vem, que eu vou subir até do outro lado. Segura firme e vem, ó. Olha. Eu vou pôr um papel branco pra vocês. Ó, não precisa ir mudar o estêncil aqui. Eu vou pegando, escolha a parte que mais tem detalhe de folhinha, de arabesco e vem. Só esponjando. Aqui uma demão é suficiente, tá? Então, onde tem o espaço, eu vou bater esse estêncil que fica muito chique, gente. Então, você viu quanto detalhe que a gente tem que fazer? E na televisão jamais eu ia conseguir mostrar. Ó, o que que é importante? Deixa eu lavar minha mão pra não sujar aqui. O que é importante, gente? Da gente passar o branco primeiro, porque mesmo que o estêncil encoste no, na parte do guardanapo, já está coberto, tá? Peraí, deixa eu já vou arrumar uma outra coisa. Então, ela vai ficar todo. Então, mesmo que pegue, deixa eu ver se pegou algum lugar. Ó, aqui pegou um pouquinho do dourado na parte do branco. Mas não tem importância porque ela não vai aparecer no guardanapo, tá? Então, ó, deu pra mim fazer a volta toda rapidinho, tá? Isso daqui, ela seca rápido. Mas como ela não vai encostar aqui, deixa eu colocar aqui. Olha, se dá pra vocês verem o resultado melhor. Olha que lindo que fica com esses arabesco dourado. Vou ensinar a fazer essa borda aqui ainda, tá? Também é super fácil. Márcia Montibelli chegando. Agora que eu vi, acho que já chegou antes, mas agora que eu vi. Rosa Porto. Olha que lindo, gente. Ficou super alegre, fino e chique, né? Então, e aí, o nosso prato tá pronto, tá?
E depois eu vou explicar para vocês por que que eu fiz dessa forma, vazando o dourado. Tá? Deixa eu colocar aqui para ela ir secando. Bom, esse extenso depois a gente coloca na água com sabão em pó, limpa super bem. Aqui, já que tô com dourado aqui na minha frente, eu vou mostrar aqui, ó. Pego o dourado com o dedo e venho passando aqui, ó. Tá? Assim você faz um friso dourado sem borrar, tá bom? Pegou a tinta aqui, ó, dá uma esfregada, não venha com pelote de tinta. Aqui já tá seco, ó. E venho a borda fazendo esse dourado. Olha como é fácil, tá? Faz uma demão, espera secar e passa a segunda, que daí ela fica mais dourado ainda, tá bom? Então, não tem segredo nenhum, né, gente? É só a gente fazer com alegria. É, esponjinha na água, tudo é tinta base de água. Não tem cheiro, maravilhoso esse produto. Silvia Cardoso, vou comprar prato transparente para fazer. Amei essa técnica. Você vai se apaixonar, como eu estou. Estou muito feliz, gente. Muito feliz de estar aqui com vocês e estar passando essa arte para vocês. Bom, aqui tá ó, o suprá que eu dei aquele fundo, né? Eu vou colar, tá, gente? Só pra... Apesar que é mesmo jeito, né, gente? Ó, só vou explicar então, tá? Pra gente ganhar tempo. Pra gente colar esse guardanapo. Ah, tá. Eu vou usar só essa parte aqui, tá? Então, ó, pra fazer um soprar igual esta, tá? Então, eu recortei essa parte da florzinha delicada pra usar em outra coisa. Ó, eu recortei. Tá? Então, isso eu uso na borda do prato. E essa daqui eu vou usar no suprá. Então, ó, mesma coisa, né, gente? Tira a película. Ó, e eu vou usar em quatro cantos. Então, eu coloco uma, coloco na frente, coloco outra, coloco na frente. Então, são quatro desses aqui que eu vou precisar. Pra colar o guardanapo na madeira, já é cola gel, tá bom? Essa é própria pra madeira no MDF. Então, é do mesmo jeito. Eu vou rapidinho aqui, tá? Sempre é bom colocar em cima do pratinho a cola. Ó. Passo a cola na madeira. É o mesmo jeito que nós colamos no prato, só que o prato é o Decorfix 150, é outro produto para que a gente possa lavar. Aqui na madeira a gente vai usar outra cola. Ó. Puxo bem. Nos dois sentidos, não deixo excesso. E ó, como o guardanapo aqui é pequeno, já consigo fazer desse jeito, ó. Encostei. Plastiquinho. E aperto. Olha, gente, não vai ficar lindo esse meu conjunto? Vou fazer pra minha casa. Amei, amei esse pra, ó. Pronto. Ela já tá colado, deixa secar e passo. Aqui eu passo uma demão só, tá? No prato tem que passar dois, mas aqui eu passo uma demão só, tá? E vamos pra finalização aqui, ó. Estêncil é esse estêncil aqui, ó, que eu usei. Esse extenso de mandala. Tem muita gente que gosta de mandala. Mandala tá super na moda, né? Dizem que é um círculo,
que distribui energia. Então a gente tem que ter uma mandala em casa. Nada como na nossa mesa, né? Ó, isso aqui é super simples, tá? Eu vou fazer um pedaço de esterco aqui, então vocês vão saber fazer perfeitamente, tá? Coloco aqui, centralizo, vou medir aqui a distância para deixar bem no centro, prendo com fita crepe e vou usar o pincel pituar. Agora vamos usar o pincel pituar, tá? E é só espalhar aqui. Como eu vou usar o stencil aqui, vocês já vão saber fazer com a mandala também, tá? E quem não quiser fazer mandala também pode deixar liso aqui, tá bom? Então, ó, esse mesmo stencil que eu usei no prato, vou usar, deixa eu usar esse lado aqui, e aqui vou fazer a ligação de uma flor com a outra. Uso bastante lugar que esteja bastante arabesco. Como que nós vamos fazer? Aqui, quando eu vim com verde, aqui eu usei verde, deixa eu lembrar, é verde, verde grama. Esse verde grama é maravilhoso, tá? Então, eu fiz aqui sujando um pouquinho do verde grama com o dourado solar, tá? Essa é tinta acrílica Bitume Color, pode ser acrílica. Talvez eu comece a fazer uma confusão na cabeça de vocês, mas agora esquece o prato, tá? Agora a técnica é da madeira, tá bom? Então são produtos diferentes. Então, aqui eu uso tinta acrílica dourado, pode ser dourado solar, dourado ou cobre, tá? O que vocês tiverem. Então, agora eu no MDF venho com um pincel pituar. Aqui, pessoal, deixa eu só mostrar aqui. É que eu usei. Essa hora voa, né, gente? Eu usei o stencil aqui, então com o pincel sujo já fiz o arabesco. Mas acho que vou fazer aqui, viu, gente? Pra deixar completo o passo a passo aqui. Ó, aqui eu venho aqui no 16, aí dá certinho. Eu estou centralizando a mandala, o stencil da mandala. Então eu meço do centro até a ponta para ver se ela está no centro, tá? Se eu tô conseguindo centralizar. Ótimo. Eu vou fazer essa pintura, tá bom? Porque eu fiz com duas cores, eu acho que é legal mostrar. Mas agora só falta isso, vai ser rapidinho. Então, pega o pincel pituar. Lembrando, então, gente, tinta acrílica verde grama com um dourado tinta acrílica, tá? Na madeira tem que ser tinta acrílica. Pego verde grama. Tiro bem o excesso, tá, gente? Tiro bem o excesso. E venho de dentro, ó. Nunca coloque muita tinta. Se for acaso, pode até tirar aqui no papel, ó. Porque assim não tem perigo de borrar, tá? Eu recebo muita mensagem falando que não acertou fazer pintura no stencil que borra, é excesso de tinta. Eu fiz uma mandala assim bem suave, então para isso o verde grama é legal porque ela é mais suave do que verde oliva ou outros verdes, e é um verde bonito. Ó, o
pincel sujo mesmo, eu peguei o dourado e vim passando aqui, ó. Tiro o excesso na borda. Eu quis colocar um pouquinho do dourado. Então, a tinta verde acaba ficando metalizado com a cor dourada. Dá um efeito muito lindo e é um efeito degradê, né? Então, ela fica verde, mais no centro, um verde grama, um verde bonito. Tá? E fica um dourado, um leve dourado na borda da mandala, tá bom? E assim, eu já estou com o pincel sujo, de um pouquinho do verde. Vou tentar fazer o máximo de arabesco aqui, ó. Então, já tô com o pincel misturado com verde, com dourado. Agora, eu pego aqui, ó, só o dourado e venho fazendo arabesco aqui, ó. Então, ela dá, assim, é uma sujadinha do verde que tem no pincel, mas acabei colocando mais o dourado, né? Olha que efeito lindo, gente. Tá bom, ó. É, aqui nas flores eu coloquei só uns batidinhos, ó, pra não deixar tão peladinho, né? Ó, um batidinho de leve, ó. Coloca a tinta com esse pincel reto, ó, faço alguns batidinhos. Alguns batidinhos aqui também. Aonde achar que tá meio vazio, faço uns batidinhos. E venho com o pincel fino. Tem um pincel aqui que é menos longo, fica legal pra fazer galho. Esse é o... Deixa eu ver. Esse é o 4... Nossa, tá até apagado. Acho que 402.00. Também tenho no meu catálogo dos pincéis, tá? Tenho pincel chanfrado, é só solicitar o catálogo. Pra usar esse pincel fino, a gente sempre tem que diluir um pouquinho com a água, ó, pra que a tinta fique mais fina e que deslize sem deixar traço muito longo. Então, venho, puxo os galinhos, para não deixar só alguma coisa chapada de guardanapo, né, gente? Vamos fazer um pouquinho de arte que sempre fica bonito, tá? Deixa eu ver, mais alguém falou alguma coisa? Elisandra, Cristina compartilhou, Maria Helena, Márcia, muito lindo, lindo mesmo, viu? O Edilde Araújo, tinta para madeira, a gente usa tinta acrílica dourada, tá? Não quero que vocês façam confusão. Madeira é tinta acrílica, verde grama, e usei esse betume color, que é dourado, mas pode ser a tinta acrílica metálica dourada, tá? Então, concentre agora na madeira, somente no prato e porcelana você usa tinta vitrô 150 ou a Decorfix 150. Então, essa é para vidro. São duas técnicas que eu estou ensinando hoje. Então, não faça confusão, gente. Tá bom? Se tiver dúvida, volte o vídeo que vocês vão ver
qual produto que eu usei em cada superfície. É totalmente diferente, tá? Até o modo de fazer, tá bom? Olha que lindo o resultado, gente. Vocês gostaram? Eu estou apaixonada por essa técnica, por esse guardanapo, né? Então, amanhã, se der tempo, acho que eu consigo terminar. Amanhã à noite eu já mostro para vocês o conjunto, um prato fundo, prato fundo não, prato raso com prato de sobremesa. Aí, o que que eu queria mostrar para vocês? Eu fiz esse prato, olha, todo decorado, certo? Se eu colocasse em cima aqui o soprar, o guardanapo inteiro, ela ia ficar muito poluída, né? Então, por isso que eu fiz dessa forma, tá, gente? Ó, deixa eu mostrar aqui. Então, você imagine o soprar com o guardanapo estampado inteiro com isso aqui em cima. Tem gente que gosta, mas eu já quis fazer diferente o posicionamento do papel, tá? Do guardanapo, ó. Aqui, ó. Então, ela tá com fundo. Então, não vai aparecer a mandala a hora que eu coloco aqui. Olha. E eu consigo enxergar o dourado. Consigo enxergar o dourado aqui. Olha que conjunto. Ficou, eu acho que ficou mais leve, né? Do que fazer todo estampadão. Tá? Fátima. Toda tinta, Decorfix, dourado ou branco, se você quer lavar, você tem que colocar no forno, tá bom? Já vou explicar do forno, rapidinho. Olha que lindo. E depois que esse prato de sobremesa fica pronto, olha que conjunto maravilhoso que vai ficar, tá? Então, gente, dá pra fazer muita coisa, né? Dá pra fazer muita coisa bonita para você vender, para você presentear. E Natal tá aí. E vamos deixar nossa casa bonita, alegre, com esse conjunto, gente. Tá? É, pode solicitar o catálogo por esse WhatsApp, esse meu WhatsApp de venda. É, manda uma mensagem que eu envio o catálogo. Catálogo de tinta, catálogo de pincéis, catálogo de guardanapos, tem os guardanapos lindíssimo. E quem ainda não conhece o meu canal do YouTube, tem vídeos atualizados, bem explicado, com aula bem legal para vocês aprenderem a fazer várias técnicas. Tá bom? E esse WhatsApp, gente, é para a sortuda entrar em contato comigo, mandando mensagem que foi sorteada. Então hoje eu vou já vou mostrar para vocês o prêmio de hoje, tá? Então marque esse WhatsApp, tá? Para dúvida, para solicitação de catálogo, para quem quer ser amigo da live. É, ser amigo da live é legal porque você recebe sempre as minhas novidades, tá? E as minhas meus avisando das minhas lives, tá bom? Lindo, né, gente? Eu estou apaixonada. Vamos fazer, né, gente? Vamos fazer para passar essa quarentena o mais rápido possível, distrair a nossa mente para não ter depressão, não ter tristeza, só alegria, né? Olhar um prato como esse, eu acho que só dá alegria, né? Então, olha, quando você tira o prato, aparece a mandala para atrair boas energias. E aqui é o prato. Depois que você usa essa tinta, você pode lavar. Então, vamos lá. É, forno caseiro da sua casa, tá? Tá tudo explicado aqui no verso do fabricante. Várias pessoas, várias alunas já fizeram. Já tô vendo algumas que já falou que lava direto.
Eu tenho um prato com guardanapo de anos que eu uso todo dia, tá? Lavagem, logicamente que você não vai esfregar com bombril, né? Não vai deixar de molho. Lave, lavagem delicada, porque é um guardanapo, né, gente? É um guardanapo que tá podendo ser lavado. Então, lave com delicadeza o seu prato. É, pode usar detergente, tudo normal, tá? Então vamos lá. O forno. Forno caseiro que você assa o seu frango, o seu bolo da sua casa. É, aqui pede, ó. Vitro 150 ou Decorfix 150 é porque a temperatura tem que ser a 150 graus, tá? Então, coloque no mínimo do seu forno, né? Para quem tem o forno acima de 150, quem tem o forno antigo que é 100, que dá para regular por 150, ótimo. Então você queima a 150 graus por 30 minutos, tá? Quem tem forno acima de 150, eu aconselho deixar o vão da porta um pouquinho aberto com uma colher de pau para ela não aquecer tanto, tá? Então queima daí no mínimo do seu forno. É, mas cada forno, gente, isso eu falo, explico toda a live. Cada forno é um forno diferente. Então você tem que fazer um teste. Pega o seu copo de requeijão, colhe um pedaço do guardanapo com a Decorfix incolor, passe duas de mão, passe a tinta. Faz um teste com um copo de requeijão primeiro, para depois você colocar um prato como esse, para não ter perigo de amarelar. Tem forno que é muito potente, muito forte, então acaba amarelando a peça, a tinta amarela, o guardanapo amarelo. Então tem que fazer o teste. Se caso acontecer isso, tem que reduzir. Deixar um pouquinho menos tempo, mas você tem que acertar o ponto certo do seu forno, que cada forno é um forno, tá bom? É, pergunta que mais fazem. É, pode colocar no forno elétrico? Tem fabricante que fala que pode, tem fabricante que fala que não pode. Então, eu não aconselho, mas teve aluna que só tinha forno elétrico. E ela fez o teste e deu certo. Então, faz o teste primeiro. Deu certo? Beleza. Depois que deu certo no copo de requeijão, você enche o forno e assa de uma vez, tá? É, procure fazer isso à noite para que você ninguém chegue a abrir o forno durante a queima. E depois você desliga, deu meia hora, você desliga. Deixa esfriar totalmente para poder retirar o prato, porque senão dá o choque térmico, tá bom? Mas não deixa de fazer essa técnica, que eu acho que é maravilhosa, vale a pena. Tem tantos guardanapos lindo e é barato, né, gente? Um prato como esse é super barato. E para fazer na porcelana, uso da tinta, queima, é tudo a mesma coisa, tá? Logicamente que na porcelana você não tem como fazer no atrás do prato. Na porcelana a gente vai decorar em cima, mas eu procuro decorar na borda para que você não tenha perigo de passar garfo e faca e estragar o seu guardanapo, porque afinal de contas isso é um papel, né, gente? E o prato transparente, a vantagem é que você pode colocar o alimento, não pode passar garfo e faca que não vai estragar, porque todo o trabalho, toda a colagem foi feita por trás, tá bom? Pessoal, não misture, tá? Técnica de, hoje eu tô ensinando duas aulas aqui, técnica de MDF, isso é madeira, então é outro produto. Aqui é vidro, então é outro material. Então assiste essa live que vocês vão entender e conhecer melhor a técnica, tá bom? Não tenha dúvida e reveja os vídeos várias vezes que você vai conseguir fazer. Muito fácil, tá? É só ter paciência
E querer fazer. Vontade de querer fazer. Tá? E gostar, né? A gente tem que sempre gostar daquilo que a gente faz. Senão não sai nada. Deixa eu ver aqui. Tem bastante gente que eu não consegui dar bom dia, tá? Vocês sabem que eu faço a live sozinha, então é uma loucura aqui. Mas a Odete tá aí para me ajudar. Se alguém tiver alguma dúvida. 10 e 15, Odete. Até que fiz duas técnicas. Não demorei tanto hoje. Vamos para o sorteio? Aí depois eu vou mostrar a aula que vou fazer amanhã. Que eu acho que vocês vão gostar também, tá? Então vamos aguardar o Odete. Então, Odete, nesse número, tá, Odete? A roleta. Só para não confundir que eu tive que trocar o celular que deu problema no comecinho. Ah, espero que vocês tenham gostado. Acho que eu consegui ensinar bem explicado para vocês. Alguém tem alguma dúvida, só mandar o WhatsApp aqui, tá? Ou por enquanto dá para falar por aqui. Tá bom? Mas a gente não quer estender muita live, tá? Craquelê eu acho lindo, já fiz muitos pratos, só que não dá para lavar, tá? O craquelê não dá para fazer com essa tinta Vitro 150. Você pode fazer uma peça decorativa. A Silvia tá com o pedreiro. Ê, pedreiro! Que chato! Mas o vídeo vai ficar fixo, tá? No meu Face, depois eu coloco no YouTube, então é bom rever mesmo. E olha, quanto mais vocês fizerem, mais vocês vão pegar habilidade com pincel, tá? Com esponja, quantidade de tinta, de cola, então a gente tem que fazer, tá bom, gente? Fazendo, fazendo que a gente aprende. Oi, Odete! Bom dia, deixa eu abaixar um pouquinho aqui. Gostou do meu conjuntinho? Delicado, né? Então tá. Tem alguma dúvida? Deixa eu mostrar, peraí, deixa eu mostrar que eu vou sortear hoje, gente. Ó, vou sortear essa caixa novamente, porque a pessoa não apareceu, tá? Então a regra é o seguinte, gente, tem que aparecer no meu WhatsApp, nesse WhatsApp, dentro de meia hora, tá? E junto vai essa pratinha de presente. Peraí, Odete, deixa eu baixar aqui. Então, vai dois prêmios hoje. Olha que legal, gente. Tá, acho que tá contrário pra você, né? Aqui é uma plaquinha pra você pôr pertinho da porta, pra pendurar a máscara. Olha que legal, tá? Então, a sortuda de hoje leva dois prêmios, tá? Quem quiser essa plaquinha, eu tenho à venda. Ainda não fiz na live, mas vou um dia fazer. Mas aqui usei o recorte 3D, bem legal, tá bom? E também é super fácil de fazer, tá? Então vamos lá, Odete. Esqueci. Amanhã à noite faço o sorteio das clientes, né? Tá bom.
Não, hoje já é dia 1º de janeiro. Ó, o dia passa tão rápido que esqueci que hoje eu tinha que fazer o sorteio das clientes, mas amanhã à noite eu faço. É bom mudar, né, um pouquinho. Tá bom? Boa sorte, pessoal. Vamos lá. Linete, parabéns, Linete. Então tá bom. Então tá bom. Obrigada. Tchau, tchau. Beijo. Olha aí, a sortuda foi a Linete. Linete, ai, a regra é a mesma, né, Linete? Tem que entrar em contato aqui comigo, tá? Então, a Linete foi a sortuda de hoje. Cadê a Meire? A Linete já é a segunda vez sorteada, hein? Meire, você tá com o pé frio, Meire? Deixa eu ver. Ah, a Odete falou pra mim que tem uma pessoa que quer saber sobre os horários da live, né? Então, gente, a live é toda quarta-feira, 9 horas, e quinta-feira, 19h30. Mas se você quiser ser amigos da live, por esse WhatsApp, você sempre será avisado da live, até com o link para facilitar, tá bom? Então, quem quiser ser amigo da live, é só solicitar por esse WhatsApp. Manda uma mensagem para mim, tá? E a mensagem tá correndo tão rápido que às vezes eu não consigo ler todos, mas deixa eu mostrar para vocês, gente. Vou até apagar a luz aqui. A live de amanhã é uma peça que fiquei pensando, pensando. Eu falei, tem que ser à noite. Olha, mas eu não aguento esperar até amanhã. Vou mostrar pra vocês. Olha aqui. Dá pra ver? Olha. É uma iluminária. Deixei acesa, ó, para vocês fazerem amanhã. Então amanhã vai ser essa técnica, tá? Com muita dica, você pode fazer essa técnica. Olha, ela tem a figura de Natal dentro. Não sei se com luz é melhor. Não, acho que sem luz é melhor. Olha, então ela, ela fica a imagem dentro do pote, tá? Tá bom? Então, essa é a peça de amanhã. Então, aguardo vocês amanhã na live. E às 19h30, daí é no meu canal do YouTube. Tá bom? Quem ainda não conhece, entra lá no canal do YouTube, tá? Então amanhã, sem falta, vai ter o sorteio também das clientes que comprou no mês passado. Nossa, já estamos em dezembro, gente. Que loucura, né? Então tá bom. Meninas, meninos, obrigada pela presença de vocês. Até amanhã, se Deus quiser, às 19h30 no meu canal do YouTube, tá bom? Beijo, gente. Obrigada, obrigada por estar aqui. Beijinho.